Salve galerinha, beleza? Bom, tamo aí logando no jogo, vamos na conta da Red. Vamos ver como que tá essa atualização aí, vamos ver como que ficou, galera. O pessoal aqui tá, viu alguns vídeos aí, algumas coisas, parece que ficou bem legal. Ó, já dá pra ver por aqui, ó, o design. Então beleza, eu vou, vamos voltar lá e vamos ver como que vai ficar. Pera aí, rapidinho. Vamos lá, galerinha. Vamos ver como ficar essa atualização aí. Ficou legal, né? Vamos ver se
realmente vai vir mais atualizações, mais coisas, disponibilizar isso aí pra gente, porque ainda não tá disponível. Mudou somente esse design aí dos Pokémons, mas vamos lá, vamos ver. Legal, bom. Ponto. Vamos lá, vamos começar aqui. Já, o Ivaio já ficou legalzinho aqui. Já no, enquanto aqui não mudou nada no Ivaio. Então agora vamos Kaiote. Aí eu já dei uma mudadinha aqui no aspecto dele. Acho que ficou bem legalzinho o Kyogre. Né, apareceu aí um brilho nele, alguma coisa assim. Ficou bem legal também. Né, não achei que mudou tanto assim, mas ficou interessante. Regigigas também. Deu um brilhozinho nele aqui. Ficou bem legal. Muito interessante também. Groundle foi o que ficou mais top. Olha aquele Groundle, ficou muito louco, velho. Olha isso aqui, cara. O Groundle ficou massa demais, velho. Olha isso aqui, cara. Foi o que eu achei que ficou mais top de todas. Foi o Groundle. Muito bom. Muito legal. Rayquaza. Nossa, o Rayquaza também ficou top. Muito top, olha. Rayquaza também ficou legal. Ficou esse poder saindo dele, de trovão, alguma coisa assim. Ficou muito massa. Muito legal. E o Mewtwo também agora tá saindo esse poderzinho dele aí. Esse brilho que tinha nas versões chinesas. Muito legal. Ficou muito legal mesmo, galera. Então, vamos pegar aqui as recompensas. Vamos ver o que tem de bom aqui. E é isso aí. Bem legal. Ficou muito legal mesmo. É, galerinha. Mew também ficou com esse design aqui interessante. Palkia. Ficou legal também. Olha esse olho dele, ficou muito massa. É isso aí, galerinha. Blaziken, né? Que também ficou legal. Top. É isso aí, galera. Deu pra mudar um pouquinho. Vamos esperar aí que essa atualização melhore, né? Coloque mais megas interessantes aí, né? Começa a vir coisa interessante aí pra gente. Beleza? Então é isso aí. Foi um vídeo rapidinho aí pra vocês, só pra também postar, né, a respeito dessa atualização aí pra vocês. E vamos torcer que coloque realmente esses mega disponível aí, né, que a gente tenha acesso a isso, que os Pokémons que não tenham, não tiveram mega ainda, tipo Giratina, Arceus, né, que realmente coloque a mega deles aí disponível para todo mundo, que a liga começa a ficar interessante, o ginásio começa a ficar interessante. E é isso aí, galerinha. Então, vamos aí torcer, né? Que chegue logo essa atualização 100%. Isso aqui foi só um começo aí do que pode estar por vir. Então é isso aí. Valeu e falou, galerinha.
me deito, com Deus me levanto. Comigo eu calo, comigo eu canto. Eu bato em um papo, eu bato em um ponto. Eu tomo um drink e eu fico tonto. Com Deus me deito, com Deus me levanto. Comigo eu calo, comigo eu canto. Eu bato em um papo, eu bato em um ponto. Eu tomo um drink e eu fico tonto. Com Deus me deito, com Deus me levanto. Com Deus me levanto, comigo eu calo, comigo eu canto. Eu bato em um papo, eu bato em um ponto. Eu tomo um drink e eu fico tonto. Always do it on my own, so I gotta get through it. And the only thing I know is to love what I'm doing. Never give up, never slow, till I finally prove it. Never listen to the no's, I just wanna keep moving. Keep my head up when I act, head up, that's a fact. Never looking back, I'ma keep myself on track. Keep my head up, staying strong, always moving on. Feel I don't belong, tell my thoughts to move along. Push myself to be the best, die with no regrets. Live with every breath, see my message start to spread. And I had so many dreams, when you hit your teens. Life ain't really what it seems, try to find out what it means. Always do it on beach bar and it's all look, I know you, you just wanna fuck me for the fame. Wanna fuck me cause I'm diamonds on my chain. Girl, don't you, yeah, oh. Look, I know you, you just wanna fuck me for my fame. Girl, don't you, you just wanna fuck me for the fame. Yeah, don't you, you just wanna fuck me for the fame. She wanna fuck me cause I'm diamonds on my chain. Girl, I know you, you be out here playing all them games. Girl, don't you, out here fucking with all of them lanes. Yeah, don't you, I know you, I know you. Hey, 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 hey. Big body, she gon' swerve it. Now we way above the surface. Shawty looking picture perfect. Say she ready, never nervous. I wanna know like a surgeon.